canal Romário Feitosa apresenta o quarto bolão de vaquejada no Parque Santa Luzia, em Campo Alegre do Fidalgo, Piauí. Luiz ontem tava ruim também. Prestava não as imagens. Agora vai agora conhecer para ninguém. Recebe agora, passa a volta. Vai para a partida, leva a chama na mão direita, meu ganho. Agora passa a volta. Vai para a partida, leva a chama na mão direita, meu ganho. Tudo bem, geral. Tudo bem. Seguinha de esteira, acaba de vender, não. Obrigado.
fora, Jotoso. Aí o Martinho que desceu, olha, né? Aí o auxiliatura Gilvão, essa pecada já passa a volta, vai a 271 que desce. Sobe pra cá, prepara, vem Fred, vai pra faixa, ele chama na mão direita. Olha meu burra, ó. Aí essa pecada passa a volta, vai Fred, vai pra faixa, ele busca, carrega, chama na potência da mão direita, depois desequilibra a força, vai ligar. Agora vai. Já prepara pra vir. Aí, Jotoso. O Thiago Costa que descendo agora, põe essa negada, passa a volta, vai pra faixa, põe João Pedro. Que ação, meu homem! Vem Fred, vem Gilvan, trancação do Aras, Fred autorizou. Aí a partir do boi, lá o tamanho do Marroá. Atrás de boi, vambora. Posição, legal, já partiu o boi. Marroazão. Cadê esse Gilvan, agora o boi, recebe agora, passa a volta. Vai pra faixa, busca o pé de Jusa, chama na potência na mão direita, põe desequilíbrio. Valeu, boi, hein? Bora. Aí já autorizou. Aí já passando. Já sobe pra cá, vem Fred. O que vai pra parte de carrega quando chama na mão direita. Muito desequilíbrio, galo. Quando foi. Quando foi pra recuo. Já prepara pra vir a loucura. Lá vem, soltou. Mas eu fiz aqui, descendo agora. Boa, se der companheiro, junto aí. Já desceu agora, passa a mão. Vai na ponta de casa, 2:30 e meio que desce. Vai pra parte, ele chama na mão direita. Muito desequilíbrio, galo. Quando foi. Prepara pra vir, já prepara. Olha o Gilvão, bora, Gilvão, bora, Gilvão. Vai, já partiu que trabalha na direita, agora o Bui recebe, agora passa a volta. Vai pra parte na direita, essa agora o Bui vai pra parte de busca dela, deixa eu matar a potência na mão direita, põe desequilíbrio, galo. Depois, geral na dupla. Pois foi. Já prepara pra vir, alô Fred. Vai pra parte, ele chama na mão direita, põe desequilíbrio, galo. Vamos lá, mano. Vai pra parte, ele leva quando chama na potência da mão direita e põe desequilíbrio a força do Maringá. Zero, foi pra o carro. Aí sem aproveitamento.